Boa noite, senhoras e senhores. Bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. Bem-vindos a todos que nos assistem aqui presencialmente nessa linda plateia. Bem-vindos àqueles que nos assistem aqui no Rio de Janeiro pela NET, canal 12, e pela televisão aberta, canal 10.2, e aqueles que nos assistem pelo canal de YouTube da Sala Cecília Meirelles. Essa é a Sala Digital, a série Sala Digital, que hoje nos traz excelente apresentação do trio formado pelo pianista e compositor André Memari, o contrabaixista Neymar Dias e o baterista Sérgio Reze. A série Sala Jazz integra a temporada artística da Sala Cecília Meirelles, que é promovida pelo Governo do Estado do Rio de Janeiro, FUNARJ, Associação dos Amigos da Sala Cecília Meirelles, e tem o patrocínio da Petrobras Cultural. Desejo a todos vocês uma excelente apresentação e uma grande noite. Muito obrigado. Thank you.
Muito obrigado. Muito boa noite. Sejam muito bem-vindos. Vou tentar falar pouco, mas realmente é uma ocasião muito especial para mim, acredito que para os meus colegas também. Primeiro, por estarmos nessa sala, um dos templos mais lindos da música que eu conheço, tendo viajado já há um bocado de países, mais de 30 países, e essa sala é das minhas salas do coração e sempre será, né? A gente tem que cuidar dela com esse carinho que o João Guilherme cuida, que todos nós temos que cuidar dessa pérola acústica, se chama Sala Cecília Meirelles. Estou aqui fazendo a primeira apresentação com a honrosa presença dos senhores e senhoras há mais de um ano. Estou desde fevereiro de 2020, basicamente, sem estar num palco. Então é para mim muito especial estar, além do mais, com os meus amados colegas de trio, Sérgio Rezzi, a bateria. Neymar Dias ao contrabaixo. Nós começamos tocando música para uns tempos de cólera, que dá nome ao meu mais recente álbum solo, lançado em plena pandemia em junho do ano passado, gravado de uma forma muito atípica, porque nós estávamos prontinhos para uma turnê de 2 meses nos Estados Unidos e fazíamos um ensaio geral, gravamos esse ensaio para a turnê, que obviamente não aconteceu. Então, o disco é um ensaio acrescido de participações especiais de pessoas que moram longe e que não vieram para o estúdio, mandaram o seu som, uma da Espanha e o outro também de longe, os convidados especiais. Então, um disco muito atípico e que realmente retrata esse momento que a gente está vivendo para o artista, no caso, o artista da música que eu sou. Música para os Tempos de Cólera está disponível aí nas plataformas digitais para quem quiser ouvir o disco todo. E nós vamos seguir com outra música desse disco, que se chama Valdir, que é um choro bem animado, que é uma homenagem ao nosso querido Valdir Azevedo, né, autor de verdadeiras pérolas da brasilidade, da qual podemos nos orgulhar, não é mesmo? Vamos lá, Valdir. Thank you.
Muito obrigado. Esse tema é um tema antigo, que eu compus de uma maneira também muito atípica. Eu compus a segunda parte quando eu tinha 15 anos e a primeira parte quando eu tinha 20 anos. Então demorei um tempinho, mas comecei pela segunda. É Veredas, é uma homenagem a esse universo mágico de João Guimarães Rosa, que é dos meus heróis nacionais verdadeiros e profundos desde sempre. E é o Capiba agora, né? Rosa? É, pois é. E nesse ensaio que nós fizemos no ano passado, para a turnê americana, que quiçá vai acontecer em algum momento, quem sabe no ano que vem, nós incluímos um samba lindíssimo do Capiba, compositor pernambucano, que se chama A Mesma Rosa Amarela. E esse samba me foi apresentado pelo Pelão Botezelli, grande produtor que produziu discos de Cartola, Nelson Cavaquinho, quem realmente conhece samba, né? E o Pelão, que produziu um disco do qual eu participei pelo selo Sesc, um disco que se chama Três no Samba, que é um disco muito diferente de tudo também, porque a formação é piano, surdo e voz. Só. Um surdo, uma voz, da Eliane Faria, grande cantora de samba daqui do Rio, e o Gordinho do Surdo, a quem eu gostaria de dedicar essa nossa versão, porque o Gordinho foi levado pelo Covid, ano passado. O maior nome do surdo, da história do samba. Eu gostaria de dedicar ao Gordinho, então, essa nossa leitura, e aos que quiserem ouvir o disco que se chama Três no Samba.
Muito obrigado. A gente tocou, depois da mesma Rosa Amarela, um tema que eu compus no início de 2020, chamado Sarabanda para um Novo Ano, que está também nesse disco, Música para uns Tempos de Cólera. Nós vamos seguir agora, fazer uma homenagem ao grande Cartola, com uma das melodias mais profundamente líricas da história da música brasileira, As Rosas Não Falam, dedicado ao dia de hoje. A gente saberá por quê. Thank you.
Está tudo nesse guardanapinho aqui, ó. Toda essa obra. Grande Cartola. Esse Brasil a gente pode amar sem medo, né? Que coisa, que milagre. Falando em Brasil, vamos falar em Clube da Esquina? A gente gravou um disco, quanto tempo? Tem uns 2, 3 anos. 3 anos. Chamado Na Esquina do Clube com o Sol na Cabeça, dedicado ao movimento mineiro, mas não só, né? Porque o tanto de gente de toda parte que foi ali aglomerar musicalmente naquela esquina, sem máscara e sem nenhum tipo de máscara na alma também, né? Aquele encontro humanista que o Brasil proporcionou a nós e ao mundo, chamado Clube da Esquina, nós fizemos um disco em homenagem a esse movimento. Mas nós vamos tocar uma música que é justamente a prova desse lado do encontro, do abraço do Clube da Esquina, que é esse lado, essa vertente da bossa nova, trazida pela voz da Laís Costa, grande cantora brasileira, nesse samba clássico do Monsueto. Engatando com essa música, que eu tenho esse problema de emendar a música uma na outra, eu tenho essa ideia de que no começo era uma música só, explodiu e virou um monte de música, mas eu gosto de juntar as músicas, eu tenho esse problema, e parece que vai piorando com a idade. Então nós vamos tocar Me Deixa em Paz, do Monsueto, seguido de Um Girassol da Cor do Seu Vestido, de Lô e Márcio Borges. Thank you.
Sérgio Reze, Neymar Dias. Tanto de música que cabe numa música, não é não? Eu gosto da música, é isso, é da capacidade de unir correntes, de unir vozes e causar esse abraço em música, que esse abraço nunca vai ser proibido. Esse abraço é o que nos faz humanos, um abraço que a música proporciona e do encontro entre paixões tão diferentes, né? E, porém ligadas nessa grande frequência da expressão musical. E falando em grande frequência de expressão musical, é muito emocionante para mim tocar Nazaré na Lapa, minha gente. Né? Aqui o Cine Odeon está logo ali, esse homem fazia trilha para cinema mudo. Você imagina o que devia ser isso, esse grande, grande gênio arquiteto de Brasil, Ernesto Nazaré, ao qual eu dediquei também um disco que se chama Ouro Sobre Azul, do qual também participam os meus colegas aqui. E lá nesse disco tem uma suíte em que eu faço, de novo, aquela ponte entre vários temas de Nazaré, e os mais atentos vão perceber que entra um certo Wolfgang de Gaiato nessa história. Vamos lá? Suíte Nazaré.
Genesi, Neymar Dias, esse é o André Memari Trio. Muitíssimo obrigado pela presença. A gente está vendo o amor e o carinho com que foi preparada esta sala para receber vocês, e eu fico muito emocionado de ver as pessoas trabalhando com esse respeito à arte, esse patrimônio, esse produto de ponta que o Brasil produz e sempre representou bem o nosso país lá fora. É sempre o Brasil bem visto. Meu agradecimento de coração ao João Guilherme Ripper pelo convite para estarmos aqui nesta série da Sala Jazz, a Isabel Zaguri, a produção aqui da sala também, a toda a equipe da TV Alerge. Um agradecimento muito especial ao meu querido amigo Gugu, que esteve aqui dando maior força durante a passagem de som, meu querido técnico de som já de muitas turnês. E é isso, não teremos hoje aquele momento CD, né, aquele momento autógrafo, quem sabe no futuro a gente possa retomar essa coisa tão gostosa da gente se abraçar ao final de um concerto, quem sabe com as vacinas, no ano que vem a gente possa estar mais tranquilo para fazer isso, né? E que mais? Quer falar alguma coisa, Neymar? Não? Já falou tudo que você tinha que falar, né? O Sérgio Rezzi, Neymar Dias, meus companheiros já de muita estrada, e é isso. Eu espero que a gente possa se rever num futuro não muito distante, seja nesta sala sagrada, maravilhosa, ou em outros espaços aí pelo mundo afora. A gente vai terminar com uma composição minha do ano de 2001, chamada Lacrime, que deu nome a um disco meu, de 2003, e Lacrime do latim Lágrimas, né? E eu acho que essa música vem fechar esse nosso discurso musical de hoje com uma homenagem aos mais de 400 mil mortos nessa tragédia, nesta situação em que perdemos tantas pessoas próximas, outras não tanto, mas que sofremos por ver essas vidas se extinguindo de modo que poderiam ter sido poupadas, não é? Acreditamos que poderia ter sido uma coisa melhor gerida. Mas vamos torcer para que a gente possa se recompor. E os corações partidos, não é mesmo? Que consigam encontrar a luz e se recompor das perdas. Um abraço também aos que estão comemorando aí o Dia dos Namorados. A gente teve aqui a presença de Wolfgang Amadeus Mozart, que entendia de amor como ninguém, né? Como a gente tem essa área do querubino, do Lenotia de Figaro, das bodas de Figaro, essa área para mim tocada em machiste, é tudo que eu quero dizer para todos os namorados, namoradas, né? Vamos lá? Lacrime. Muito obrigado. Boa noite.